Anderson Silva e Chris Weidman. Lembra dessa luta aí? Agora, ó, quando ele aplica o golpe... Nossa Senhora! Nossa, que cena forte, meu irmão. Agora fique com a luta do Chris Weidman e o Ryan Hall. Chris Weidman. Meus amigos, a mesma fratura. Vocês não acham que é muita coincidência, não?